Nós estamos aqui com o secretário de Agricultura da Prefeitura Municipal de Porto Grande, onde ele vai falar sobre mais uma aquisição, mais uma conquista do prefeito Tônio através da Secretaria de Agricultura para os agricultores desse município que muito precisam de apoio na questão da agricultura familiar. Secretário Valdo, essa conquista, né, dessa máquina que veio vai viabilizar e muito a vida dos agricultores. Qual é a mensagem que o senhor, como secretário, leva para a população da área agrícola, né, para os agricultores da nossa região? Qual é a mensagem que o senhor manda e como é que vai ser utilizada essa máquina em prol dos agricultores? Bem, Adson, essa aquisição ela é de suma importância para nós, até porque nós já temos um trator que ele está trabalhando desde o dia 15 de janeiro de 2013. Só que, como a demanda aqui é muito grande, ele praticamente não parou esse trator até agora. Então, com a vinda desse outro trator aqui, e ele tem uma versatilidade, ele não tem, digamos assim, uma rota que ele tenha que seguir. Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai colocar o outro nos assentamentos, que é um BM-100, aquele que vem trabalhando até agora, e esse aqui vai atender todas as outras regiões. Só que a gente vai ter o quê? Celeridade no nosso trabalho agora, porque se a gente não aproveitar o momento de preparo do solo, a gente chega no inverno, deixa de atender muitos agricultores, ou então quando chega o verão intenso, também a gente não consegue mais atender porque não tem mais como plantar devido estar muito seco. Então, com esse trator agora, graças a Deus, o prefeito ele tem cumprido aquilo que prometeu em campanha, está equipando a secretaria. Claro que isso é paulatinamente, mas nós hoje já dispomos de máquinas novas, como um trator desse aqui, potente, um BM-125 com uma grade aradora de 22 discos. Com certeza, a celeridade do nosso trabalho vai ser bem maior. A gente vai ter como atender bem rápido e mais eficiência os nossos agricultores de todo o município de Porto Grande. Secretário, o senhor pode dizer, do ano passado até aqui, dar uma base, mais ou menos, de quanto de área, quantos hectares, mais ou menos, foram preparados pela máquina que já está lá? Olha, só com o BM-100 que ele vem trabalhando, nós já preparamos para mais de 400 hectares dentro do município de Porto Grande. A gente já atendeu lá do quilômetro 86, lá onde tem aquela placa Vila do Mel, e atendemos os assentamentos, né, e toda a região do Matapi. Inclusive, a gente atende aqui a Volta do Carmo, que é uma região que é de outro município, que pertence a Ferreira Gomes, só que os moradores são daqui. Então, na medida que eles solicitam e dependendo da disponibilidade da máquina, a gente vai e atende todo mundo. Independente de quem é quem, a gente tem feito um trabalho para todos. Quem tem terreno com área de estocada, a gente vai lá e atende. Agora, a partir do próximo ano, a gente vai fazer já uma programação para começar a destoca, já que adquirimos um trator de esteira também, né? Isso através de emenda parlamentar, graças a Deus, a gente está conseguindo equipar a Prefeitura e principalmente a Secretaria de Agricultura. Então está aqui, essas são as palavras e a mensagem do secretário Valdo, secretário de Agricultura da Prefeitura Municipal de Porto Grande. A semana passada chegou o trator de esteira e essa semana chegou esse trator aqui, BM-125, né, que vai ajudar e muito, vai acelerar e eu creio que vai até triplicar o trabalho de preparação diária dos agricultores da região do município de Porto Grande. Então vai beneficiar Matapi, enfim, todos os assentamentos serão beneficiados por esse trabalho aqui no comando do prefeito Tônio através da Secretaria de Agricultura com o secretário professor Valdo. Muito obrigado e a gente volta com outras novidades a qualquer momento aí com relação às novidades que estão chegando na Prefeitura Municipal. A gente vai fazer o vídeo com o secretário da máquina, que é o trator de esteira, numa outra oportunidade, e também a gente vai fazer uma com o secretário de Educação, porque o ônibus universitário já chegou em Macapá, está sendo só dado um grauzinho nele e vai estar em breve aqui no município de Porto Grande. Nós estamos aqui mostrando o trabalho, nós estamos mostrando ação na nova administração do prefeito Tônio Matapi. Até mais, galera do YouTube e do Facebook.